beast on the beast on the beast. É assim, toda dama, man, que tá no strip club, tá na rua, melhor é voltar pra casa, man. Tem alguém lá que quer cuidar de ti, ok? Só parecer assim, não precisa. Baby, viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Desaparecer assim, não precisa. Viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Okay. Olá, yeah. Shana, como é que tens passado? Eu ando muito busy, mas tá tudo bem deste lado. Mando-te este e-mail porque tu não me tens ligado. E a última vez que te vi, tu estavas no teu novo carro. E eu fiquei like, wow, hustle nigga, what? Já acabaste a faculdade e tens um novo job. E nem sequer ligaste para me contar a novidade. Agora quando eu te ligo, teu cell tá desligado. Eu só queria saber de ti. Se calhar lembrar-te das nasty things daquele dia. Risos, saber onde compraste aquele Kia. Já agora, baby, vai uma boleia. Só parecer assim, não precisa. Baby, viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Desaparecer assim, não precisa. Viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Yeah. Shana recebeu o teu reply. Podemos encontrar-nos domingo no meio da tarde. Ou tu preferes me encontrar à noite? O civiquinho, bolei, já se foi. Então tu vês-me buscar. Ainda vivo no mesmo prédio, segundo andar. Quando chegares, manda um bip para eu descer. Tenho um vizinho português, então não vale a pena buzinar. E thanks pelo teu number. Já vi que não tens BBM, mas tens WhatsApp. Mas ok, tudo bem, falamos mais tarde. Tenho parecer jurídico já dar. Tchau, tchau. Só parecer assim, não precisa. Baby, viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Desaparecer assim, não precisa. Viver assim, não precisa. Pode chamar de trabalho, mas não precisa. Até pode ser necessário, mas não precisa. Oh, Shana, como estás linda. Vestido vermelho, posto uma pita. Mas que tal, pra onde levas nesta saída? Dizem que a rua hoje está cheia de polícias. E lá fomos nós, para um strip club. Não queria comentar, mas eu achei estranho. Deixaram-me entrar os guaridas, ela deu sinal. Aquilo estava abarrotado e eu no meio de lá. Depois as luzes se apagaram, as do palco acenderam e os dudes se aproximaram. E eu ali surpreso sem saber o que se passava. Quem estava lá no palco? Cruzes, era Shana. Oh,